We want, we love you. Ele está mesmo valeu pelo show. Dez. Dez? Nem fudendo, 10. Poderosa. Oh, poderosa esfera, e aí, mano? Boss, dando pulo por aqui, velho? Espero que seja melhor, lendário Ban. Oi, Nobig, pelas palavras Oi. Daquele dia. Aquele dia. Aquele dia. Tamo junto. Desenho a equação de Schrödinger. Pode deixar, esqueça o pedido. Manda um isso pra mim, galera, quando vocês têm algum pedido de alguma coisa, mas beleza, vi. Acatei o pedido. Pedido acatado. Acho que o moeda aqui, né? Parece sólido. Vai ser moleza. Ah, vai ser moleza. Deixa eu desenhar a equação de Schrödinger. Vamos lá. Tantas opções. Temos que escolher logo. Aí. Espero ter curtido aí o bagulho de Schrödinger aí, velho. Por favor, foi a Júlia. Por favor, me ajude a encontrar a Ogra! Como é que é isso aí? Depois, se ela cara atacar um lacaio, receba furtividade, ok. Beleza. Winer, seu emote foi adicionado. Thiago, vai lá pelo show! Tá com fome, é? Queria ser bem fora pelos três. What? This guy, você precisa fazer a barba, seu banana. Por quê? Why? Why? Que é a grande play. É isso aqui que daí eu não dou um alvo pra ele, né? Queria baixar isso agora, né? Mas por enquanto vamos ficar sem alvo aqui pra não conseguir curvar bonito. Faltando o resto. Valeu pelos 27 conto, hein, que ele está bêbado. Beleza, poderosa esfera. Oh, aí é foda, hein, irmão. Não queria saber não, honestamente. Bom, fodeu. Meu irmão não tá tão incrível assim não, de falar. Bom, isso aqui é um bicho grande, certo? Isso aqui é um 7-7. Suponho vai ser isso aí mesmo. É. E aí, qual é a bronca? Sem deixar vestígios. Beleza? Bora fazer mesa, suponho. Sem deixar vestígios. Completar a quest, pá. Não tomar dano. Isso é assustador, né? Não posso dar isso pra ele. Como é que eu dou isso que parece meio lerdo? Tudo isso, né? Custando duas manas não é tão ameaçador. Afastem a magia dele. Vai ser moleza. Plau! Pode ser assim, Ícaro. Eu dei uma jogada agora, mas eu jogo de novo pra você. Quem? Okay. Diria, foi útil pra ele. Ai.
Valeu, Moringa, pelo sub! Sub isso aqui mesmo? Uma maneira eficiente de lidar com isso. Hey, day, me ensina a ser tão legal. De qualquer forma, eu perco 3 de dano. Aqui eu tomo. Aqui eu não tomo 2 de dano, mas eu acho que não vai ser tão relevante. Hype Train. Não sei. Caralho, Hype Train, mano! Valeu pelo Hype Train, Mark Step, Dr. Leap, Morgan, valeu pelo sub! Hype Train! 8 conto! 38 milênios de misplays. Nem fodendo. 0 misplays. Tá, porra, Odile, valeu pelo sub! Valeu, moçada, pelo senhor! Caramba, ele tinha outro. Mas tudo bem, ele tem que fazer essa troca, certo? Quer dizer, não precisa não, na real. Eu senti a pressão, beleza, isso é bom. This is good. Será que minha mão não tá tão good assim? A big play? Frustrado. Deixar ele frustrado. Era umas apunhaladas aqui. Sem deixar vestígios. Bora aí. Frustrado! Não tenho letal ainda, entretanto. Eu só tenho um... um top deck no deck e mata ele. Atualizou os decks quando? É só ler, Rosângela. É só fucking ler, mano. É só fucking ler, velho. MB matou, valeu, mano, jogo! Saudades do BG. Oh, meu Deus! Tá de sacanagem comigo. Estou pensando. Frustrado. Tenho que escolher logo deixar vestidos. Sigam-me. Tamo indo, beleza, beleza, beleza. Fala, Jean. Ai. Stop. Caralho, eu não tô matando ele, velho. Tem quanto de dano aqui? Só 6, 7 de dano. Nossa senhora. Tudo bem, tá ficando sem gás, meu Deus do céu. Mestre do gás. O que mestre, velho. Meu Deus. Bom, tem uma chance de letal aqui, certo? É 3, 6, certo. Eu vou pra chance, acho que é a play. Adja Vicente, valeu pelo sub! Essa porra tá gostando, né? Tá. Bom. Passa, boca! Olha o que eu ganhei! Alvo eliminado. É, provavelmente morri, mas bora aí. God dang it. Duas cartas. Pode comprar lixo. Pode comprar tratadora letal, na real. Tô vivo ainda. E vão. Três, duas chances e cinco. Easy demais. Que eu saiba, dá pra ver os decks. Eu recomendo você pegar o deck que te dê mais pó. Praticamente. Fim. Quero uma lição.
decks ou não só mais pó, ou decks que te dão lendárias que estão sendo úteis no meta atual. É isso que eu posso recomendar pra você. Tá de volta outra carta lá pra mim. Essa lista é melhor que a antiga? Exclamação decks! Se tá lá é porque é bom. Se tá essa lista lá e não tá antiga, quer dizer que essa lista é melhor. Bom, e aí? Tem algum motivo pra eu fazer isso agora e depois raposo? Porque assim eu consigo combar melhor? Que não, né? Porque assim eu pressiono mais dano, simplesmente. Vai ser moleza. Por mais que eu não consiga combar, eu tenho 3 de dano a mais na mesa. Medinho? Ok. Ei, acabou a luz. Ah, deu azar. Três manas já, velho. Socorro. Tenha piedade de nós, sério. Uff. Que dureza, hein? Uff, acho que eu dou isso pra ele, que a carta tá morta por enquanto. Três, isso tá dando 5, consigo fazer essa troca. Minha curva vai meio bosta. Vai ser moleza. Deu azar. Que medo. Acho que meu deck deve destruir o deck dele, velho, mas ele começou muito bem, velho. Vamos ver o que acontece. Eu tô muito lerdo aqui, velho. Muito lerdinho. Valeu, Tac, pelo senhor! Dez meses e subindo sempre. Abre inscrição de modo algo que gostei de ter espadinha aqui com 9,99. Perdeu o Playboy. Puta que o pariu. Oh, merda. Oh, merda. Que horrível, mano. Que horrível. Turnos muito ruins, velho. Terceiro mês seguido, piadas assim. Era uma vez. Três saci, velho. Os três estavam reclamando ter ganhado a mesma premiação por 3 meses, velho. A porra. Chegou o saci. Contou uma piada pra eles. E todos morreram. Vou arriscar aqui, velho. O assassino de Avin já tá custando 4, né? Nice. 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 Então, 3. Quer fazer uma aposta? Alvo eliminado. Eu venci! Alvo eliminado. Tá ficando perigoso, galera. Ele vai completar a quest. Socorro! Eu nem comecei a bater nele ainda, velho. Se eu baixar 2, ela ganha Mega Fúria dos Ventos. KW. Nice. Tem mais uma, duvido. Never luck. Never fucking luck.
Ulele, ulalá. Goofy vem aí e o bicho vai pegar, velho. Putz, acho que eu quero completar a quest. Decisões difíceis, hein, velho. Se essa aqui é play não, velho. Parece meio lento, mas eu não vou matar ele tão cedo. Acho que eu tenho que completar. O que temos aqui? Eu acho que eu vou apunhalar pra gastar essa mana eficiente. Eu posso tentar letal também, não? Difícil. Pouco provável. Eu posso dar 5, 7. Ele vai pra 26 de vida. Aí se isso fica vivo, isso aqui é 10, 20 de dano. 24. 25, 26. Se ele não fizer nada, eu tenho letal, beleza. Boa eu noite, aceito. Rosângela e Tesdei. Gostaria de perguntar se você já jogou ou ainda vai jogar com o Dark de Javali. L ruim, mas ia ser legal pelo meme. Também gostaria de dizer que o que eu acho que vai ser nerfado vai ser o dano mágico da missão de mago. Beijos, pessoal. Valeu, valeu pelos 100 bits. Eu nunca vou ter letal aqui, né? Vai baixar Goofy, né? Não tem como. Ele já vai copiar o Goofy, velho. Isso é um problema pra mim. É, aí fodeu. Nossa, ele criou um desse. Tem outro desse na mão. Meu Deus. Como é que será que funciona? Perdemos, né? Bom, posso evitar que ele tenha letal na próxima, pelo menos. Será que ele não pode usar as cópias também? Nem fudendo, né? Nem fucking fudendo. Que a vida, velho. Cadê a valentia? Vou escolher logo. Sem deixar vestígios. Deu letal pra ele? Ainda bem que você é espertão, mosquiteiro. Bem que você é espertão, velho. Deu letal. Puxa, fudeu, ele vai baixar o outro. Ai, meu Deus. Ué, por que ele não baixou, velho? Caralho, velho. Que burro. Ele perdeu o letal. Ué. Ah, que mula. Bom, e aí, eu tenho algum letal aqui, galera? Isso é 4. Isso vai acontecer. Puta que pariu, velho. Que difícil passar desse bicho gigante. Eu não tô vendo letal aqui, né? Hein? Tem algum letal, velho? Eu não posso tomar esse dano. Isso tem que acontecer, eu vento fúria nisso. Sei, mano, acho que eu tenho que fazer essas duas trocas. Faço as duas trocas. Se eu fizer essas duas trocas, eu tenho... 18. 18 mais 6, 24. Uau, 2 off com essas duas trocas. Caralho. Não, letal? Ah, meu Deus, eu não vou ter tempo de calcular. Eu acho que é letal. Isso. Be quick. Demais, velho. Nem suei, velho. Porque vocês estão me chamando de burro. Tudo bem se vocês me chamarem de burro. Às vezes, quer dizer, sou burro, mas... Porra, é toda hora, tá ligado? Indiretamente, diretamente. Tomar no cu, tá ligado? Porra. Tomar no cu, Rosa. Oh! O problema é seu? Banida, velho. Problema é meu. Pega esse ban, então. Banido. Ah, o lendário ban, desculpa, Dante. Desculpa, eu sou burro. Desculpa, Dante. Burrice minha. Burrice minha. Burrice minha. Burrice. Mano, que agora, tem 6 drop 2 esse deck, mano. Não, todos esses jogos eu não consegui começar com drop 2, velho. O que tá acontecendo? Não é possível. Não é possível, Uda. Não é possível. Melhor PC.
Easy game, eu era o druida, meu Deus. Esse cara tá toda hora dando snipe em mim, mano. O que tá acontecendo? Nossa, aleluia, tem um drop 2, Rosângela. Glória a Deus, aleluia. Glória a Deus. Beleza. Beleza. Aham. Entendo. Vem fazer a visita aqui. Tem alguma coisa? Tem. Supera. Ver o deck do cara. Eu subi pra mão meio bosta, mas foda-se, eu tô fazendo. Eu acredito no baralho do vovô. Vai ser moleza. Eu até bato aqui pra já que ele pode ter uma carta pra subir pra mão, né? Usa isso aqui que é coisa. Pera. Sim, exatamente o que eu pretendia fazer. Aham. Uhum. Sim, exatamente. É. Exatamente isso. Aham, uhum, entendo. Certo. Isso. Bela play, Tese. Bela play. Exatamente o que eu queria fazer. What? Como assim o raposo não é Davin, galera? Me explica essa porra. Eu ia saber da lore do WoW, velho. Dame, dame. Dame, yo, yo, Nerarari Narero Yunyunse Naverame. Nossa senhora, tá se batendo muito. Que é isso? Tá frio aí? Hoje tá até razoável. Segura a Neófita, né? Ai, que medo. Bom, até agora isso não tá dando nada, então acho que eu tô reviver o morto pra ele. Reviver o morto tá dando isso, mas ele toma 3 de dano, então... Sei lá, toma aí. Se divirta. Vamos nessa! Uma e lá vamos nós. Faz muita diferença. Uma gurazinha faz muita diferença. Vixe, agora a carta que eu dei pra ele pode quebrar o joguinho. Fudeu, fudeu, fudeu. Fudeu, fudeu, fudeu. Ele vai usar mesmo, olha lá. Olha lá que safado, completou uma quest, safado. Meu Deus do céu, what the fuck? Ele tá fazendo, ele tá fazendo, ele tá fazendo. Ah, deixa meus bichos, seu salsicha. Seu maldito. Oh, e aí, eu tenho que guardar isso aqui pro sétimo turno? Foda que eu não tô matando ele tão cedo, né, velho? Muto! É, fudeu, velho. Fudeu, Rosé. Fudeu, velho. Fudeu. Simplesmente fudeu, mano. Meu tempo está acabando. Dame, dame. Dame, yo. Nani, nani. Hare, nani. Yo, yo. You, you, man. Valeu, JVB2810 pelo subscribers! Vai jogar com quest 5-5 de guerreiro. Poggers! O quê? O quê? O quê? Com guerreiro? Biolo, haha, valeu pelo um ano! Tamo junto! Valeu! Quest 5-5. Eita porra, que merda de turno fez! Feliz um ano! Feliz um ano! Ó, aí fodeu, né? O cara simplesmente baixou uma 15-15 e foda-se, minha vida. Completando minha quest, mas... Aí eu morro. Feliz um ano. Meto doido? Ele consegue dar... Ele consegue dar 17 de dano em mim, será? Você tá letal aqui, velho. Você tá letal, eu quero dizer, eu vou tentar um letal bizarro. É isso que eu vou fazer, velho. Pera, eu não consigo ser letal. Não, não. É isso. Não, não consigo. I don't know, Rosângela. Acho que eu morri aqui. Ah,
Eu não tenho nada aqui na mão. Bora ver a desgraça que ele me faz. Beleza, isso não é um demônio 4 humanas, então por enquanto estamos vivos, eu acho. Beleza. Beleza. Tô vivão. Order, Lu. LOL. Valeu. Stop. Stop. Eu não tô vendo letal meu aqui. Eu acho que eu só tento atrapalhar o jogo dele. Tento setar algum letal. Não sei o que eu quero dar pra ele, velho. Tudo é aterrorizante, acho que eu dou isso. Bora aí, se eu morri, morri, velho. Bora aí. Fragmento não é melhor? Galera, quase o deck inteiro dele eu não quero que ele compre. Essa é a realidade. Fragmento você só tá escondendo a ferida. Você não tá sendo corajoso. A maioria do deck dele é bom ele comprar. Nessas horas do luto. A maioria do deck dele se dá dano. Então aquilo pelo menos é uma mana que ele tem que gastar. E aí provavelmente perdi, mas bora aí. Vem pra roda, pancadaria vai rolar solta. Ei? Tô bem? 10, 14... Easy demais, vocês perdem contra a Quest Lock 1 de 5, velho. Essa Quest Lock é um lixo. Mal, meu Deus, essa carta, imagina dar um de 5 essa carta. Rapidão, vou no banheiro, aí a gente troca de deck, né?